this is another beer from Dung. This is Petroleum. And, well, you can tell why they named it Petroleum, because it really looks like petroleum. I've heard about this beer before. I'd experienced it. I kind of knew what to expect. Very intense roastiness. Sweet, but not overly sticky. Beautiful coffee, chocolate, mocha kind of finish, kind of character to it. Super creamy. It's so rich, it's so dense, it's so full-bodied. It's like a rich, thick, dense oil in your mouth. I consider almost a new style, like a Beyond Russian Imperial Stout. Quando eu apresento a Petróleo para as pessoas, eu costumo falar que, ó, se você não gostou dela, talvez você não esteja preparado para tudo que ela tem para oferecer, porque ela é uma porrada na cabeça, porque é tudo de diferente do que as pessoas estão acostumadas do que é cerveja. Muito forte, que eu me dou mais do risado. Mas é muito torrado, é muito amarga. Minha mãe mesmo, nossa, cara, odeia. Essa cerveja é horrível. Como que você pode fazer um negócio desse? Ela é uma cerveja realmente que impressiona. É, a Petróleo é uma cerveja de ame ou deixo, né? Ela é uma cerveja com um bom drinkability, apesar de todo o peso que ela tem. So it's called the Petroleum, and probably you can see why. Yeah. It's called the Petroleum. Shit. It's pretty good. It's nice to have something very special to go to, and those make great gifts for people too. O cara que entende o que é que a gente queria fazer, acho animal, né? Na década de 1930, Monteiro Lobato encabeçou uma campanha cujo slogan era "O petróleo é nosso". Hoje, 80 anos depois, cervejeiros do Sul usam o mesmo slogan para mostrar ao mundo uma preciosidade produzida pelos cervejeiros caseiros da Dum, de Curitiba. Carga de malte elevadíssima, um veludo negro, simplesmente linda de se ver e mais ainda, deliciosa de se tomar. Sai petroleum. Cerveja, ela tá parecendo um soufflé aqui em cima, bicho. Uau. Oh, yeah. Cara. So thick. Very tasty. It's like a coffee liqueur. So if you like strong coffee, like espresso, you're gonna like this beer. You want to wear it as a chocolate perfume. I just love chocolate petroleum experience. Stone the Crows. What an awesome, awesome beer then. Eu no momento tô tomando uma maravilhosa Petróleo da Dum, que eu sou fã de carteirinha. Tudo nela é surpreendente. Look at that, completely opaque. Licorosa. 12%. 12. É bem equilibrado, né? E a persistência dela, ela continua na boca e vai longe. Petróleo é uma cerveja fantástica, magnífica. O petróleo é nosso, gente. Vamos proteger ele. Foi as duas, André? Foi. Como é que começou a história da Petróleo? Eu moro no estádio Atlético. E assim eu conheci. Uma história é uma sequência de eventos, encontros e coincidências. Se relacionam de uma maneira nem sempre fácil de perceber ou contar. Mesmo do ponto de vista privilegiado, onde se é narrador e personagem dessa história.
No começo de 2014, realizamos uma campanha de financiamento coletivo para fazer um filme sobre a Petróleo. Uma cerveja que criamos em 2010, apenas para beber entre amigos, e que no momento também está sendo produzida pela maior cervejaria do mundo. Então, responder como essa história começou não é tão simples. O que se pode dizer com certeza é que é uma história de paixões. E a primeira paixão que une os personagens que criaram a Petróleo é o futebol. Petróleo não surgiu comigo, o Murilo, o Júlio e o William. A gente se reunia para tomar cerveja na minha casa, que é na frente do estádio do Atlético, e sempre tomava cerveja lá antes dos jogos. Conheço o Luizinho desde os meus tempos de adolescente. Quando eu estava fazendo engenharia da computação na PUC, eu conheci o Polaco, que era meu calouro. A gente fazia engenharia da computação e a gente torce para o Atlético Paranaense. E o Luizinho mora na frente do Atlético Paranaense. E até pela proximidade do estádio, a gente sempre se reunia para assistir os jogos do Atlético. Como a casa dele é bem próxima da Baixada, a gente também usava de QG. É o lugar onde a gente deixava os carros, né? A gente deixava, às vezes, carteira, levava só o ingresso e o dinheiro para comer lá dentro. Então eu aproveitava, e muitas vezes a gente aproveitava e alongava, ou até antes fazia uma esquenta antes. Isso é um problema, né, cara? A gente nunca conseguia chegar no horário, porque, putz, sempre tinha a saideira, e daí a tombadeira, a caideira, então... Sempre chegava, a bola já estava rolando, ou recém o árbitro tinha apitado, já perdemos o gol, porque chegamos atrasados. Campeão, né? A gente não tinha a menor ideia do que se existiam cervejas diferentes. A gente tomava aquela que estava mais barata, estupidamente gelada, né? E era assim que era a nossa vida antigamente. A paixão pela cerveja ainda não havia sido descoberta. Para despertá-la, precisou de outra série de encontros e coincidências, que começam quando o Murilo se mudou para Floripa e conheceu o Marco Zimmermann. Conheci o Murilo, eu acho que foi em 2005. A gente trabalhava junto na mesma empresa lá em Florianópolis. E na época a gente tinha, um pessoal começou a tomar cerveja junto, algumas coisas assim, mas o Murilo ainda não estava muito acostumado, ele estava tomando ainda aquelas normais, né? E aí ele começou a sair com a gente lá na padaria, começou a tomar cerveja com a gente, começou a se interessar. Do lado de onde a gente trabalhava tinha uma padaria que vendia cervejas normais, vendia, né? Não tinha nada demais. Só que um dia eu estava passando por ali e vi uma cerveja de trigo. E aí eu cheguei pro dono da padaria e falei, eu queria tomar cerveja, só que ele só tinha copinho de plástico. Ele dava uns copinhos de plástico pra gente tomar cerveja. Aí eu falei assim, não vou tomar cerveja num copinho de plástico. Se tu tiver o copo dela, eu tomo a cerveja aqui na padaria. Aí ele ficou assim, né, tipo, achando até no início que eu tava vindo com muita frescura. Mas ele acabou indo atrás do copo, conseguiu o copo. E falou, chegou pra mim e falou assim, ó, tu queria o copo, tá aqui o copo, então... vamos, quero ver agora, então, se tu falou que tem senha assim, daí eu fui lá e falei, não, então vamos tomar. Um dia eu li uma reportagem na Veja que falava da Boêmia e o copão, né? Aí o Marco Zimmermann entrou aqui na padaria um dia de manhã e falou, porra, Júlio, se tiver o copo dessa cerveja, eu bebo ele. Resumindo, pediu o copo, conseguiu o copo depois de uma loucura danada. Aí ele me chamou, ele me viu passando na rua e falou, vem aqui, ó, tem o copo que tu falou, tá aqui. Falei, então tá bom. Daí mostrei, servi naquela cerveja de trigo, aquele ritual todo, né? Mostrei pra ele como é que era. Aí ele pegou e provou também a cerveja, que ele nunca tinha tomado cerveja de trigo. Ele tomou, achou boa. E eu falei pra ele, ó, se tu gostou, tem asma lá de Blumenau, que é legal também. Aí uma semana depois ele me chamou, ó, eu consegui aquela asma que tu falou. E assim foi. Aí ele começou a trazer, sempre que ele via alguma coisa diferente, com distribuidores, com importadores, ele ia atrás e começava a trazer cervejas para o pessoal provar. E no fim, a gente acabou criando toda uma confraria lá na padaria. Toda sexta-feira a gente ia lá tomar cerveja, ele sempre trazendo coisas diferentes pra gente. É irônico constatar que um copo promocional da cervejaria Boêmia, já naquela época, uma empresa do conglomerado Ambev, desencadeou a cena cervejeira artesanal em Florianópolis. Chegando lá, vi que tinha uma geladeira cheia de cerveja, fiquei meio assim, e daí o pessoal pegou mais um pale ale, e daí foi a primeira cerveja que eu tomei, e realmente foi paixão à primeira vista, porque... Nossa, que eu tinha sabor, não era aquela coisa sem graça e me apaixonei pela história ali. Daí a partir dali comecei a tomar cerveja. Nesses encontros que a gente fazia na padaria, a gente sempre conversava sobre a dificuldade de encontrar cervejas boas, a dificuldade que os bares têm de às vezes ter acesso, às vezes, o próprio dono do bar não conhece, né, que a variedade de cervejas que tem, então ele também era limitado a isso. Então a gente resolveu se reunir para tentar divulgar. Tentar facilitar a vida tanto do consumidor
de cerveja especial, quanto do, de quem quer vender, quem quer trabalhar com isso, que às vezes não, por falta de conhecimento acaba deixando de oferecer alguma coisa legal para os clientes. Então a gente acabou fundando a AICA, que era a Associação de Incentivo à Cultura de Cervejas Artesanais. Gente que começou a se reunir na padaria para tomar cerveja e que começou depois a fazer. Mas quem realmente aglutinou no sentido de fazer cerveja foi o Tonera. Rafael Tonera, conhece o cara? Prazer, Guilherme. Rafael Tonera está em sexto lugar no concurso da SEC. Pois é, o Concurso Nacional de Cerveja Artesanal. Sexto lugar no Stout Base. Foi procurando o mesmo copo de Bohemia Weiss que Tonera chegou à padaria e despertou o interesse dele em fazer cerveja em casa. Aí a gente assim, pô, isso aí deve ser ruim, né? Sei lá, né? E aí um dia, coincidido a gente conseguir, ele conseguir, no dia que a gente tava lá tomando cerveja, ele chegou com um isoporzinho, com meia dúzia de garrafa de cerveja. Botamos pra gelar e tomamos ela lado a lado com a Eisman Strong Ale. E a da Tonera era muito melhor, né? Não porque a cerveja da Eisman era ruim, mas é porque, pô, a Tonera tinha feito em casa e ele era um bom cervejeiro, então... Cara, aquilo deu um estalo, né? Que, pô, posso fazer isso também, né? Naquele momento a gente decidiu que a gente ia fazer cerveja. A gente falou, não, a gente tem que aprender a fazer cerveja, temos que descobrir como é que se faz isso. E naquela época eu já morava com o Marco lá e com o Edinardo no Campeche. E a gente já tinha um monte de garrafas, já tinha juntado um monte de garrafa. A galera ia lá em casa, churrasco, e dava risada. Falou, pô, esses caras vão começar a fazer cerveja nunca. Ficou um ano nessa enrolação de que a gente queria fazer cerveja, mas não conseguia ir ver o Tonera fazer, porque ele fazia uns horários loucos, a gente trabalhava, daí não encaixava nunca. Eu tinha contatos em várias cidades do Brasil, porque eu viajo bastante a trabalho, e eu já tinha falado com o pessoal do Rio, né, sobre... trocando algumas ideias pela internet. E a gente sempre, no bate-papo pela internet, eu sempre falava, pô, Marco, tudo bem, degustador de cerveja, mas você tem que fazer a tua cerveja, cara, um dia, você... Pô, tem esse trabalho tão bacana e tal, você tem que fazer a tua cerveja. Aí fiquei cantando ele pra ele vir aqui no Rio aprender. Aí o Mauro Nogueira, ele me falou assim, ah, quinta-feira eu vou fazer cerveja. Tu tá afim de ir lá pra me acompanhar, pra ver como é que é? Ele veio pra trabalhar no Jogos Pan-Americanos 2007, e marcamos de fazer uma cerveja lá em casa. Quando eu comecei a ver ele fazer cerveja, que eu acompanhei, fui ajudar ele a fazer, eu falei, pô, isso tudo eu já sei como é que funciona, eu já li, tô há um tempão lendo a respeito, e é muito fácil. Aí na mesma hora eu peguei o celular, mandei uma mensagem pro Murilo, pro Edinardo, falei assim, olha, nós vamos começar a fazer cerveja daqui a 10 dias no máximo, quando eu voltar para Floripa, nós vamos comprar tudo e vamos começar a fazer cerveja. Aí ele voltou com o checklist do que tinha que comprar, a gente comprou as coisas e no dia 7 de setembro de 2007 a gente começou a fazer cerveja. A gente fez nossa primeira cerveja, a Opus 1, que era uma American Pale Ale. Na mesma época, eu tinha tomado uma Eisman Weizenbock, que mudou meus parâmetros sobre cerveja. Era encorpada, alcoólica. Então, assim que eles me contaram que começaram a fazer cerveja em casa, eu já pensei em fazer um vídeo. O Murilo comentou que tinha um amigo dele em Curitiba que fazia vídeo, esse tipo de coisa, que queria filmar a gente fazendo cerveja. Pra fazer um vídeo, pra botar na internet, fazer um DVD, alguma coisa assim. Pra divulgar, pra mostrar como é que se faz cerveja. Tipo aqueles videozinhos que a gente vê no de faça você mesmo. Aí, sei lá, a gente faz uns DVD, bota numa revista e vende, sei lá, né, cara. Vamos filmar e ver o que acontece. O Guilherme era produtor e, como eu tinha me formado em cinema, a gente sempre fazia coisas juntos. E daí eu chamei ele, foi a primeira pessoa. Pô, o cara é meu amigo e eu precisava de um amigo porque o projeto não tem dinheiro nenhum, né. E como a gente não conhecia o processo, a gente não queria interferir, né. Então a gente deixou rolar. Então a gente falou, cara, vamos documentar que nem cientista mesmo, cara. De começo ao fim, depois a gente vê o que a gente faz com isso. Foi bem legal, assim, porque a gente mesmo começou a dar risada, né? Porque era muito engraçado ver... A gente tinha que tentar ser mais formal, assim, na hora de falar, mas não tinha jeito. Era tudo bagunçado, né? A gente chegou e viu, olhou aquele material e falou, cara... Realmente, não parecia um material vendável, parecia um material científico mesmo, né? Observação da cerveja e tal, então... Foi uma coisa engraçada, assim, mas a nossa ideia era vender. Era fazer um DVD e vender. E eu soltei uma versão pros amigos cervejeiros, para eles verem se estava correto o processo. E um deles acabou postando no YouTube. Até uma vez eu estava no Rio de Janeiro, num bar, e até foi uma sensação muito engraçada, que um cara me viu, ele veio falar comigo assim, tu não é o cara do vídeo lá de como fazer cerveja? Eu disse, caramba, aqui no Rio o cara veio me procurar. Eu falei, sim, sou eu. Daí eu achei que ele ia tirar sarro, né? Falei, pô, que engraçado. Ele falou, pô, muito legal, aprendi a fazer cerveja vendo aquele vídeo. Eu falei, pô, mas o vídeo é meio engraçado. Eu falei, pô, não, mas é perfeito, ensina certinho, pô, eu
Foi com aquele vídeo que eu aprendi. Acho que é o filme que fiz que mais gente assistiu. Quando a gente começou a produzir cerveja, uma das coisas que a gente fez foi fazer um workshop, que foi a Aika, né, que organizou esse workshop de produção de cerveja caseira. E a partir daí começou a ensinar o pessoal lá em Floripa. E fundaram um grande movimento, espalharam pelo estado todo e tal. Só que com o tempo a gente viu que todo mundo que estava envolvido com a Aika começou a fazer cerveja. Então acabou mudando o foco. A gente de uma hora para outra percebeu que o nosso objetivo mais não era aquele anterior de como consumidor, a gente já estava voltado para uma questão de produção de cerveja. Então, conhecendo esse pessoal do Rio de Janeiro com a Serva Carioca, aí surgiu a ideia de que a gente fizesse em Florianópolis, né, criasse em Santa Catarina, a Serva Catarinense. A Serva Carioca surgiu num churrasco lá no meu prédio, e lá pelas tantas, no final do churrasco, o pessoal já meio mamado, vamos fundar uma associação, que aí a gente vai ter um CNPJ e vamos poder comprar malte mais barato direto na maltaria, em vez de ficar comprando esses fracionados nos fornecedores de insumos. Aí ficou esse papo de bêbado, no final de 2005, mas já em 2006 a gente fundou realmente a Serva Carioca. Entre as figuras ilustres aí tem a turma da confraria, do Marquês, o Ricardo Rosa, que a gente conheceu pela internet, Leonardo Boto, que foi nosso aluno. Naquela época a gente não tinha uma loja de insumos lá em Floripa. A gente comprava junto as coisas, né? Comprava lúpulo, comprava malte, fermento. Daí dividia os fretes pra ficar mais barato. Teve uma vez que chegou meia tonelada de malte lá em casa pra distribuir pro pessoal. E era isso, essa motivação de se reunir pra facilitar a vida de quem era o cervejeiro caseiro que veio com a necessidade da gente criar a Serva. É que daí tinha esse foco em mente. Em 2007 foi o primeiro concurso da Eisenbahn que teve, né, lá daquele do mestre cervejeiro, onde o cervejeiro caseiro mandava receita e daí tinha um julgamento. O principal objetivo nosso, por exemplo, quando a gente resolveu enviar a nossa cerveja, é para ter um feedback dos jurados, saber como é que foi, ver o que, que eles iam dizer da nossa cerveja. A gente não tinha muita expectativa de um resultado bom, a gente estava apenas querendo participar para ter uma experiência nesse tipo de concurso, né, que a gente não tinha tido ainda. Então a gente mandou a nossa segunda cerveja. E foi uma ESB, uma Ex Special Bitter. O pessoal da Aisma convidou a gente para ir lá durante a premiação. E a gente foi naquela expectativa, né? Que a gente sabia que estava entre ali os primeiros. Pelo menos os três primeiros a gente estava mais ou menos garantido que a gente ia ficar. Quando eles foram para a final do prêmio da Aisma, era o final do meu filme. Se eles ganhassem, a história estava completa. Na hora da premiação, o Passarelli ficou em terceiro, a gente ficou em segundo e o Boto ficou em primeiro. Lá eu conheci um dos jurados, que era o Marcelo Moss, antigo proprietário da Baden Baden, que tinha meses antes sido comprado pela Skin. 99 foi quando a gente começou a pensar na Baden Baden e ela foi lançada em 2000. Que foi, de certa forma, a fábrica que deu o impulso grande nessa história de cerveja artesanal. O importante é você criar novas pessoas para consumir esse tipo de cerveja diferente. Eles podiam aqui, ó, no segundo lugar, aqui, ó, na Super Concurso da Eisenbahn. Meses depois, a própria Eisenbahn foi vendida para a Skin Carioca, mesmo grupo econômico que havia comprado a Baden Baden. Bom, a gente começou a fazer cerveja no final de 2007, mais ou menos, e a gente até o Murilo vir para Curitiba em 2010, a gente produziu acho que quase 70, 80 brassagens. Cara, na Ops a gente fez 77 brassagens. Das 77 a gente deve ter produzido uns 20 estilos diferentes. Muitos estilos que a gente produzia, a gente nunca tinha tomado uma cerveja daquele estilo. Então a gente não tinha nem como saber se a gente acertou, porque não existia no Brasil ainda algum rótulo daquele estilo sendo produzido ou sendo importado. Em 2010, eu e o Júlio fomos passar as férias lá em Floripa. E a gente acompanhou o dia a dia do Marco, do Murilo, fazendo cerveja. Para minha surpresa, ao chegar lá, eu fui submerso num universo paralelo cervejeiro ali, porque todos os amigos do Polaco em Floripa tinha alguma coisa a ver com cerveja. Experimentamos uma Imperial Stout lá que achamos fantástica. Acho que inclusive foi a primeira Imperial Stout que eu tomei na minha vida, né? Pra mim foi aquilo, tipo, deu um reset na minha cabeça. Quando eu voltei pra Curitiba, ficou aquela sensação, né? Eu trouxe algumas cervejas que a gente engarrafou. Aí complicou minha vida, né? Porque você não encontrava esse tipo de cerveja, assim, barato, né? Você acabava tendo que gastar muito dinheiro. Meses depois, o Murilo voltou a morar em Curitiba. E a gente já, pô, vamos fazer cerveja junto, né?
reuniu os amigos e falou, ah, vamos fazer cerveja, vamos nos reunir para tomar nossa cerveja no jogo do Atlético, não é tão difícil. O plano era autossuficiente cervejeira. A primeira cerveja que a gente fez na Doom foi a John Wayne, que era uma American Pale Ale. A gente pegou uma cerveja facinha só para testar o equipamento, ver se estava tudo certinho e tal. A segunda cerveja que a gente fez foi a Petróleo. Quando a gente se inventou de fazer a Petróleo, a gente não tinha a menor ideia do que, da onde a gente estava se metendo. Quando ele mandou a receita da Petróleo para eu dar uma olhada, eu falei assim, tu tá louco, como é que tu vai botar tudo isso dentro de uma... Eu falei assim, isso aí vai entupir, sei lá, isso aí tá muito malte, muita coisa. Quando a gente viu a quantidade de insumo que tinha naquela panela, foi uma coisa assim de outro mundo, porque não cabia na panela aquela quantidade de malte que a gente comprou. A gente exagerou um pouco na quantidade de malte. Então a gente demorou 12 horas para filtrar a cerveja, né, cara? A gente passou o dia inteiro fazendo. A pessoa dormia, acordava, porque parecia que não acontecia o processo. E o que eu tinha visto de como fazer cerveja era completamente diferente daquilo lá, porque não fluía. E era a nossa segunda cerveja, então a gente não tinha a menor experiência, assim. E essa abraçagem, essa primeira abraçagem, foi uma coisa assim catastrófica, eu diria, do tempo em termos de logística, porque logicamente aquela quantidade de malte, não, o processo não transcorreu numa normalidade, porque não cabia aquilo, não tinha água suficiente, caía malte para fora da panela todo o tempo. Tem a lenda até de 24 horas. A gente começou às 9 da manhã e foi terminar às 9 da manhã do outro dia, cara. Então, essa foi a famosa abraçagem de 24 horas da Petróleo, né? Na verdade, a abraçagem em si não demorou 24 horas. Demorou 24 horas de eu sair da minha casa e eu voltar para casa. Porque quando eu saí de casa, a gente ainda foi comprar água, trazer água para cá, eram 8 galões de 20 litros. A lenda, na real, surgiu exatamente no momento que eu voltei para casa. Porque eu falei, pô, demorou 24 horas fazer essa cerveja, né? Eu demorei 24 horas para voltar para casa. A gente sempre comprava os insumos da Modebrau. E naquela época rolava sempre os encontros nas sextas-feiras lá. Então, uma galera levava a cerveja lá. Então, a gente tomou antes do jogo do Atlético e lá na bode, lá com a galera. E a galera ficou de cara, né, bicho? Tipo, inicialmente a galera não acreditava que a gente ia conseguir reproduzir aquela cerveja de novo. E a Petróleo, ela é uma história bacana, porque na hora que eu tomei, lembrei das cervejas número top americana e eu falei, porra, o cara é muito bom, a cerveja é muito boa mesmo. E ali a gente percebia que era realmente uma história de sucesso, porque tinha muito amor ali que estava acontecendo, né? Então foi bacana. Não, a Modebrau, ela nasce aproximadamente uns 5 anos, 6 anos, sei lá, acho que 2008, 2009. Chegavam as pessoas, pô, Samuel, você pode me vender um pouco de malte? Pode, fica lá no fundo ali, é só pesar e tal. E eles pegavam, tinha uma caixinha de papelão, então alguns pegavam o malte, botavam o dinheiro lá. E eu brincava, dizia, vê se coloca o dinheiro certo, é tipo 5 reais o quilo do malte. E as pessoas lá, eu não pesava, eles que pesavam, eu precisava de 5 quilos de pilsen, 2 quilos não sei do que, e eles pegavam e tal. E aí eu percebi que teria que organizar isso, e aí começou essa luta de organizar uma loja, que é difícil pra caramba, né, a gente tem uma lojinha funcionando direitinho, mas aí surgiu a loja da Modebrau, e loja, cervejaria, escola, é um conceito funcional, mas ele não nasceu sendo preparado para isso, ele foi resultado de uma demanda que foi surgindo após os cursos. Vendo esse monte de gente, pô, como é que faz, não sei o quê, como é que vamos fazer na panela e tal. Eu convidei o Alessandro, disse a gente, pô, Alessandro, tava pensando a gente fazer uma turma. Será que você não podia ser o professor? Pô, você é um cara que me ensinou aí, você é um cara bacana, um cara, né? E ele disse assim, claro, cara, porra, ainda não tinha nem direito os equipamentos, ele trouxe o equipamento dele. Eu acho que a única coisa que é de diferença para os outros cervejeiros é que eu comecei antes, né? Então eu comecei um pouquinho antes que o pessoal e estudei bastante, acabou se tornando um hobby para mim fazer cerveja. E daí, por algumas outras circunstâncias, eu imaginei de também trabalhar com isso, montar um negócio. E aí no dia que a gente foi dar esse primeiro curso, a gente combinou de chamar o Leonardo Boto, lá do Rio de Janeiro. E era para ser 20 pessoas, 18 a 20 pessoas, a turminha pequena, com as mesinhas ali, com as panelas do Alessandro, o fogão do Alessandro. E apareceu 43 pessoas. Tempos depois,
o Alessandro com os projetos dele da cervejaria nascendo, a gente teve uma mudança estratégica, que foi a entrada de um outro professor que foi aluno e que fez curso na Bode Brau, que foi aluno do Alessandro, onde eu sempre o apoiei, sempre o ajudei, que é o André Junqueira. Fico muito feliz e muito honrado de poder estar contribuindo com esse cenário, ainda mais seguindo os passos do grande Alessandro, que foi meu primeiro professor, do meu primeiro curso de cerveja. Muito aprendi com ele e muito tem a aprender. Por isso que os caras ficaram 24 horas lá. Conversando. E através de um conhecido do meu cunhado, nos falou aqui da Bode Brau. A gente deu uma olhadinha na internet e nos bares o pessoal comentando. Aí tomamos iniciativa, viemos até aqui e fizemos a inscrição. Quando eu soube que ia rolar o Festival de Blumenau em 2010, eu dei a ideia pro Samuel da gente cobrir pela Bode Brau. Esse festival de 2010 ele foi enigmático, porque teve muitas cenas e foi uma coisa bacana. Foi a primeira vez que a cerveja caseira entrou em par de igualdade com as cervejarias comerciais e que fez com que todo mundo começasse a levar a sério o que estava sendo feito em casa, as cervejas que o pessoal estava fazendo em casa. E deu também aquele incentivo, um ânimo extra para o cervejeiro caseiro falar: não, eu quero entrar nesse meio, eu quero ser um cervejeiro comercial também. Eu fazia já alguns vídeos nesse formato de TV, e daí surgiu a ideia de fazer a TV Venenosa. O nome Venenosa surgiu por causa de uma cerveja que o Samuel tentou registrar e os fiscais falaram assim: ah, não, é melhor você alterar esse nome. E vai que uma criança vê um pai tomando um líquido chamado Venenosa e vai lá e bebe aquilo lá. Então eles induziram ele a mudar o nome, e ele tinha muitos adesivos ainda daquela cerveja e dava certinho no prisma do microfone. Então virou TV Venenosa. E a partir de hoje está inaugurado o canal TV Venenosa, que vai estar sempre presente cobrindo os eventos de cervejas artesanais do Brasil. Cerveja de verdade? Acabou, velho. Aqui, ó, toma o microfone, entendeu? É perigosa, é boa. As pessoas consumiram bastante da Klein. Muito! Show de bola! Adoro Blumenau! Muito feliz de ter vindo aqui. Foi uma coisa muito importante esse evento. As micro cervejarias precisavam disso, precisavam de um evento desse porte. A gente teve muito orgulho de participar aqui com essa turma toda muito legal do Brasil inteiro, né? Sobretudo também a oportunidade dos produtores caseiros estarem aqui, mostrando o seu trabalho, mostrando o seu carinho na produção da cerveja. Curitiba, graças a Deus, muito bem representada. Adorei as cervejas. Aê! E aí, pessoal, estamos aqui com o Rafael. Micael. Estamos aqui com o pessoal da Cervejaria Coruja. O Rafael, um dos criadores da cervejaria. E o Michel. Micael. Vai chamar de Michel, se foda-se. E aqui a Cervejaria Coruja. O lance é o seguinte. Estamos pra nós o tempo inteiro. Olha só. Estamos no lance. Acima de tudo, né, Samuel? Eu penso que a gente inicia aqui uma nova fase da cerveja no Brasil. O festival ele tem um desafio maior do que ser apenas uma festa. Ah, o Samuel não tinha muito jeito para ser um repórter. E também ele estava trabalhando, né? Tinha a Bode Brown, tinha um stand ali. Aí uma hora eu tô filmando o stand e o Marco estava me ajudando segurando o cabo do microfone. Pô, pensei, o Marco conhece todo mundo. Na hora eu pensei pra ele virar o repórter. Então, vamos entrevistar alguém só pra fazer de conta aqui que a gente tá fazendo. Vamos fazer um migué desse? O que tu acha? Vamos que vamos. Steve, what do you think about this kind of festival in Brazil? I think what I've seen so far, it's very exciting. I see a lot of great breweries at their kind of birthing stage. They're coming up, there's a lot of future ahead for Brazilian beer. Existe vida além daquela cervejinha de quintal que eu tomei a minha vida inteira. Ficou muito legal porque deu um panorama da época bem amplo do que era realmente o mercado brasileiro naquele momento, naquele festival do Blumenau em 2010. Como eu estava fazendo a cobertura do festival do Blumenau,
Eu achei que, óbvio, que tinha que ter as coisas da Doom. E daí eu armei de as pessoas que a gente estava entrevistando ir para frente do nosso stand e aproveitar e experimentar a Petróleo. Na época, a Petróleo, acho que era a cerveja mais forte que estava participando do festival. A gente ainda estava participando como caseiro e nem as comerciais tinham uma cerveja similar, parecida, ou mesmo uma Imperial Stout. Então a gente levou as mais fracas em post-mix e garrafa de Petróleo. E daí a garrafa ficava dentro do gelo, né? Então, pô, chegava os caras foda lá, os gringos, cara, a gente servia a cerveja, pô, tava gelada, é óbvio, tava dentro do gelo, né? Então os caras ficavam lá segurando, assim, tem filmado isso na TV Venenosa, né? A galera segurando, pô, tá muito gelada ainda, vamos deixar esquentar e tal. Obrigado. Ô, Murilo, eu tomo pro... Very cold, um pouquinho. For a very cold Imperial Stout, it tastes quite good, but it's gonna need to warm up. Eu tô esquentando ela um pouquinho aqui, porque é um pecado, né? Uma cerveja maravilhosa dessa, tão gelada assim. Vamos esperar um pouquinho, então. O que é que eu faço agora? A chamada? Gostei de algo aqui. Quem que sabe se você... Segura aí, tá? Essa é muito boa. Aí o Tribe. E aqui é uma grande surpresa, a Petroleum, né? A cerveja tá densa, a cerveja de super encorpada, mas super equilibrada, um sabor maravilhoso. Fico imaginando ela de sobremesa, assim, acompanhada de um brownie de chocolate, ia ser fantástica. Eu tava conversando contigo que eu tô numa fase negra, né? Mas não é que eu esteja numa fase negra, ruim, tô numa fase negra, eu tô numa fase de gostar de cerveja preta. E essa aqui, nossa, no alvo. Porque um álcool forte, uma percepção do álcool, né, é pequeníssima e super agradável. Sabe o que está me lembrando um pouco essa cerveja? Se tivesse um pouquinho mais de doce, aquela Old Rasputin. Quando eu vi o Marcelo, da Colorado, para mim era quase uma celebridade. Porque ele era dono de uma cervejaria e eu já conhecia Colorado há muito tempo. Então entrevistar ele realmente foi um privilégio na época. Eu acho que talvez o preço seja uma coisa que afaste... Mas o preço reflete os impostos, mais da metade do preço é imposto, porque a cerveja de massa é muito barata. A gente não pensa assim, pô, R$2, cara? O que você compra com R$2? A não ser uma cerveja vagabunda. Me diz, cara, você não compra um hambúrguer. E ninguém reclama do preço do hambúrguer, um hambúrguer custa R$5. Eu comecei a ouvir falar de cerveja artesanal em 95, foi quando foi fundada a Colorado. Não havia um fabricante de equipamento aqui, eu resolvi trazer dos Estados Unidos. E em 97 abriu para valer, a gente optou por seguir um modelo muito americanizado. Então desde o primeiro dia Colorado já abriu com 8 cervejas. Mas francamente todo mundo achava uma droga, porque a única comparação era com a cervejinha leve e tal. As pessoas chegavam no meu bar, uns achavam uma maluquice, porque Ribeirão Preto tinha uma tradição de cerveja leve. Aproximação com Marcelo Carneiro, né? Uma pessoa que sempre foi fantástico para o mercado cervejeiro no Brasil. E foi um cara que me inspirou também, né? De todo esse projeto, são vários personagens que faz essas inspirações para a gente. E o Marcelo era um cara que, pô, tava fazendo cerveja com café, com mandioca, 10 anos antes da gente imaginar de fazer uma cacauípa, por exemplo, com cacau, né? Então eles já eram, realmente estava na vanguarda. Logo depois do Festival de Blumenau, o Samuel foi convidado para ir para um festival em Ribeirão Preto. E a gente foi junto com ele. E o Samuel tinha uma garrafa de Old Rasputin. E porra, era uma oportunidade perfeita. Conhecer a Colorado e botar a cerveja que o Marcelo Carneiro tomar do lado da Petróleo. Na época a gente até tinha feito uma versão diferente da Petróleo. Que a gente dividiu metade da abraçagem e fez metade com chocolate e metade com cacau. Essa é a Petróleo 2. Petróleo 2. Essa aqui é a Petróleo 1. Então a diferença da 1 para 2 é que a 2 tem cacau em pó em vez de chocolate. E aqui a Old Rasputin. Você vê que mudou a cor da espuma, né? É. Mas eu achei a 2 com melhor da mão. Então, eu acho que o cacau em pó é melhor, cara, do que usar o chocolate, porque acho que por quem se impõe ele entra mais em contato com o líquido, não sei. Estamos experimentando, vendo qual que fica melhor ainda, né? Porque a cerveja tem um futuro, né? Ela é boa.
Sempre tem alguma coisa melhor, né? Desde então a gente não fez mais chocolate, fez só com cacau, né? Só tentou achar o melhor cacau possível. I have a pretty good job. I'm here in Brazil, in Floripa, tasting some beers. Eu fui ali no meu trabalho com a cerveja. Em 2011, estava lá cobrindo o encontro das acervas. Sou Léo Sewald, da cervejaria Seasons. Proposta da Seasons é de fazer cervejas com criatividade. A nossa ideia é de quebrar paradigmas clássicos do processo de fabricação. A gente adora dizer que a gente não segue a lei de pureza, né? Que a gente segue a nossa lei de impureza, mas de qualidade do sabor, né? Nós temos um brew pub, que é tá num lugar especial, um lugar turístico. Nos galpões em frente da Baía do Guajará, fica a 180 quilômetros da Foz do Rio Amazonas. Bom, quando a gente começou em 2002, eram pouquíssimas cervejarias artesanais e todas elas estavam muito regionais, muito concentradas só em torno da sua região, né? Não tinha nenhuma cervejaria artesanal trabalhando outras regiões do país. Nessa época, já fazia 3 anos que a Eisman tinha sido vendida para a Skin Cariol e o Juliano continuava dando palestras representando a marca. Hoje existem diversas cervejarias artesanais, muitas delas vendendo no Brasil todo, engarrafando as cervejas, milhares de cervejas importadas, vários importadores, então a gente tem uma variedade de cervejas importadas bem grande no Brasil, e que é um pouco difícil para o nosso segmento, que atrapalha um pouco, mas por outro lado ajuda a desenvolver também, é que as grandes cervejarias hoje também têm produtos para atender esse mercado. Então, o caso da Ambev, que tem cervejas importadas, como a Hoegaarden, a Leffe, e o caso da Skin Cariol, que tem 3 cervejarias artesanais que foram compradas. Ainda demoraria mais 4 anos para a Ambev finalmente comprar uma microcervejaria. Naquele momento, seria difícil prever que um dia a história da Petroleum seria impactada por isso. Uma das pessoas que estava cobrindo o Festival das Acervas era a Fabiana Regui. Ela tem um programa chamado Pão e Cerveja. E lá ela entrevistou o Murilo sobre a Petroleum. Pão e Cerveja, com Fabiana Arregui. Agora, eu ouvi aqui do Paulo Schiavetto que você tinha que entrar com essa cerveja num concurso internacional, World Beer Cup. Você pensa nisso? Sim, sim. Depois que o Paulo Schiavetto escreveu embaixo que precisa ir, agora eu tô procurando uma cervejaria que me ajude a fazer isso, né? Cervejarias, ele está procurando alguém, um parceiro. É, pelo amor de Deus, venham nos ajudar. Nós estamos precisando mandar cerveja, né? Como o Murilo ia para a Europa, a gente tinha que continuar fazendo cerveja, porque no final do ano ia ter o Festival de Blumenau. Então a gente transferiu todos os equipamentos, freezer, tudo para minha casa. E daí a gente fez a série de um furacão. Murilo foi para a Europa, deixou na nossa mão aí a produção e não podia parar. A gente já estava sempre fazendo cervejas, assistir o jogo do Atlético e cada vez mais entusiasmados. Não, apesar do mestre longe, vamos levar a estrutura para casa do Luiz Felipe e vamos continuar fazendo, vamos inovar, vamos tentar ver outras dosagens de cacau na Petróleo. E assim foi, a gente fez 3 braçagens seguidas. Os piá fizeram várias cervejas e virou a sede da Dum Furacão lá, né, que era na frente do estádio ali e tal. Então a gente chegava aqui para deixar o carro e para fazer churrasco, tinha cerveja de graça. Né? As primeiras semanas foram de graça, as primeiras rodadas ali no brasileiro, no Campeonato Brasileiro, foram de graça a cerveja. Daí as piadas se ligaram, pô, os caras estão tomando o nosso estoque, né? Na quarta rodada do Campeonato Brasileiro, a gente chegou aqui, tinha um quadro com giz, assim, um preço das cervejas, e daí você ali anotava o nome, né, e ia botando um tracinho, assim, né? Que nem presidiário, né? Quando eu voltei, a coisa começou a cada vez mais tender pro lado profissional, né? Vamos atrás de alguém pra fazer a cerveja e tal, e não sei o quê. E daí o William pegou e falou, pô, cara, assim, o meu objetivo aqui na Dum é fazer cerveja pra gente beber, cara. Não é pra... Não vou largar meu emprego da Petrobras, cara. Eu tenho família, tenho 2 filhas, cara. Vocês são tudo solteiro aí, vagabundo, mas eu não, né, cara? Então, tipo, eu não posso largar alguma coisa certa pelo incerto. Eu prefiro fazer sozinho, então, lá na minha casa e deu, né? Porque daí também aproveito mais com a minha família. Ele ficava viajando, sei lá, 2, 3 semanas, voltava pra casa, já ia direto pra Dum pra fazer cerveja, depois ia nos jogos. E ele decidiu, né? Foi um
foi uma separação amigável, ele decidiu que não era o que ele queria para a vida dele, que transformar aquele hobby num negócio. A vontade do Willy não era comercial, a vontade do Willy era subsistência. E tanto é que quando ele saiu da Doom, a primeira coisa que ele fez foi, ó, então tá, eu vou sair e vou começar a fazer na minha casa. Né, contanto que hoje em dia ele continua sendo nosso amigo, ele faz ótimas cervejas, faz com a Tabajaras lá. E foi assim que se desfez o quarteto e se tornou um trio. Justamente por essa rotina de trabalho, né, trabalha duas semanas, folga três, não foi por causa da rotina de trabalho. Não, para aqueles que não conseguem visualizar a tua saída da Doom, assim, como você consegue explicar isso? Tipo, assim, tem gente que não... Eu já vi várias versões de vários lados, entendeu? E até hoje não... Ah, cara, já que a gente tá entre amigos aqui, ó, foi bem traumática a minha saída. Pra mim, particularmente, assim, foi muito triste. Eu realmente não esperava. Não esperava porque, apesar de ser o único casado, de ter filho, cachorro, gato, papagaio, eu nem tenho tudo isso, mas foi o que eu vi no dia. Eu concordo que com mulher, filho, papagaio, cachorro, e não, né... Não pode sair sempre à noite, tá viajando fora. Não ia contribuir muito, né, cara? Eu concordo que seria o próximo passo. Só eu não tava preparado, porque pra mim aquilo não parecia, não passava de um panelaço. Era só panela, cara. Daí, tá bom, tem panela, eu faço minhas panelas lá, cara. Não vou brigar por isso, né? E continuei fazendo, faço até hoje. Não, eu não me enquadrava mais, cara. O cara falou, meu, você sai, foda-se, vamos perder a amizade aí, bicho. Não queria perder a amizade, mas ó, velho. A saída do William foi um momento chave para a transformação da Doom em um negócio. E o mais importante é que a amizade foi preservada. What do you think about our fest? You know, you go to a lot of them. I've been going to festivals since the mid-80s, and this one is one of the best ones I've ever been to. Not only are the beers amazing, you have professional brewers here, you have home brewers, and I got to tell you, the home brewers are making the beers every bit as good as the professionals. You kid me, even better. And a friend of mine, his name is Marcelo, the founder of Colorado Brewing out of Hebron Prado, said I should go visit some home brewers that were making some great beer, a beer called Petroleum, a strong beer. So I went over there and I just got blown away besides seeing these three crazy guys behind the counter. What got my attention was the bottle itself. If you look at the bottle, I just love the simplicity, a white oil derrick on a dark bottle. And with the name Petroleum, it's just a natural. This label is incredible. It's so noticeable. I love it. The beer's even better. And it's simple and effective. You got it. Like the beer. Yes. This beer is not simple, though. It's a crazy history to think that I ended up in the beer business. I never liked alcohol growing up, never drank alcohol. Even in college, I went to university in New York City. Never drank in college. And then I met my wife. So I love to say she drove me to drink. But it wasn't beer. I still hated beer. A couple years later, we moved to California, and I told my wife I wanted to make wine. So I got some Cabernet Sauvignon grapes. We hand-squeezed them, fermented them. And then I realized I have to wait 3 to 5 years before I could drink it, and I didn't want to wait. So I went back to the store where I got my winemaking equipment and the grapes. And the guy said, you can make white wine in 1 year, or you can make beer in 1 month. And I said, I hate beer, but a year for white wine is still too long. And the guy said, well, try home brewing. I guarantee you'll like it. Well, I hated U.S. beers. This is back in the late 1970s, and the craft beer movement hadn't started yet. But I tried the home brew and immediately fell in love. And I couldn't believe that my first home brew was great. I mean, come on, I was just a first-time brewer. I started a home brew club. And we made many beers over the years, and this was starting in 1979, which, by the way, was the year after Jimmy Carter, the president of the U.S., legalized home brewing.
Ever since Prohibition ended in 1933, it was still illegal to homebrew in the U.S. until 1978. So it's hard to believe that I was actually one of the first legal home brewers in the U.S. But after home brewing for 7 years, we started Pete's Brewing Company in 1986. And I created a beer called Pete's Wicked Ale. Maker of Pete's Wicked Ale. Yeah, as a matter of fact, we got a... Are you serving this alcohol, or...? No, this is just for pictures. Have a good day, huh? Yeah, thanks a lot. So, we filmed three commercials, and at the end of the year, the New York Times picked us, our campaign, as one of the top 10 campaigns of the year. So our little experiment with TV ads got acclaim from the New York Times. It also, crazy thing about business, after we got the top 10 award for TV ads, Anheuser-Busch, Budweiser, went to our agency and said, would you rather have a $30 million account with us or a $1 million account with Pete's? And the agency went with Anheuser-Busch. So dirty things happen in business, that you can't even anticipate, but they did a good job, and then Anheuser-Busch hired them. But as we were growing, after 10 years, we got to about 500,000 hectoliters of beer in a year. That's a lot of beer. It's if you do the math, it's actually about one bottle per second. So drink up if you're falling behind. We also went public. We went to Wall Street. We sold stock to the public, so we had a lot of money in the bank. With the money in the bank, we decided to look to buy other microbrewers. Since we had a big sales force, we wanted to get our product through our sales force, but maybe some other products. So as we were looking to buy other microbreweries, a company in Texas came to us and said, would we consider selling to them? And they had a big portfolio of product, and we decided it was a decent offer. We weren't going to keep the company forever, so we decided to sell the company in 1998. And within 2 years, they changed the formula. They weakened the formula. They changed the label. They had a whole different branding concept. And one side of you says, this is nuts. What the hell are they doing? The other side says, look, they own it. They can do whatever they want. So if you look back and you say they're doing this wrong or that wrong, you're going to drive yourself nuts. So fundamentally, from my perspective, even though I didn't agree with what they did with it, I don't think about it. I looked forward. So for whatever reason, Gambrinus had the company for 1998 to 2011, so 13, 14 years. They decided, as the volume went down, to kill it in 2011. So be it. Mark and I did approach them a couple years ago to see if we could buy it back, but they wouldn't sell it to us. So just, you got to keep going with your life. Depois que o Murilo fez um anúncio no Põe Cerveja, a gente foi atrás de várias cervejarias. E a resposta, não dá, não tem espaço aqui. O mercado estava muito aquecido. Só que o Zé foi o que respondeu, não. Vamos conversar no futuro aí e tal. No final do ano teve um festival aqui em Curitiba. E o Zé veio pra cá e veio pra conversar com a gente pra produzir petróleo lá na Vals. É uma parceria total, né? Todas as cervejarias estão com fila de gente querendo experimentar uma boa cerveja. Eu sou fã das cervejas artesanais, eu sou obrigado a falar isso. E é onde a gente aprende. Porque o festival, ele é isso. É um festival pronto para mostrar tudo que tem de melhor. Um brinde, a cerveja com arte. A história de fazer a primeira Petróleo aqui na Vals, ela se selou da seguinte forma. Meu pai e meu irmão falaram, Zé, você vai lá para negociar a primeira produção de Petróleo na Vals. E eu lembro que a gente foi para o Wickbeer. E um dia que acabou a feira, a gente foi e falou assim, não, vamos reunir, vamos conversar. Daí na segunda-feira à noite a gente se reuniu lá no Parque Temático, eu, o Luizinho, o Júlio e o Zé. E daí o Zé ligou pro pai dele, contou toda a história e tal, e daí foi feito o convite oficial mesmo. Eu fui abrir o jogo, falei, olha, eu quero fazer a Petróleo lá na Vals, fazer essa cerveja, conquistar o mundo. Todo mundo se entreolhou.
Aí o Murilo falou assim, tá, tudo bem, mas como é que nós vamos fazer isso? Eu falei assim, deixa comigo que nós vamos resolver, eu vou te fazer uma proposta irrecusável. É, na verdade a proposta da Vals era essa, a gente quer produzir porque meu pai ama petróleo, acha muito foda e quer tomar todo dia, e vocês não dão conta de fazer para tomar todo dia, né, cara? Então vamos fazer nós aqui. E... mas vocês têm o direito de fazer onde vocês quiserem, né? Na cervejaria que vocês quiserem, se quiser montar uma cervejaria, beleza. Desde que o nome seja Doom Petróleo, né? Eu comecei só com meus 24 anos dentro da indústria, 23 para 24 anos, ajudando na parte de marketing. A gente apenas fabricava um estilo de chope, que era o chope Pilsen, um chope cristal, um chope bem, bem leve, bem refrescante. E nesse momento, quando a gente tentou entrar com algumas receitas mais especiais na época, que foi uma Pale Ale, uma Dunkel, a gente acabou tendo que jogar tudo fora, porque o consumidor não estava preparado para receber isso. Eu fiz um curso em Vassouras, fiz algumas viagens para aperfeiçoamento e depois eu comecei a mexer com a produção em si. De repente tinha uma data marcada para a gente produzir nossa primeira cerveja, que é em garrafa comercial. Né, o sonho de qualquer cervejeiro da panela. Fomos todos para Minas Gerais, né, eu nunca tinha visitado uma fábrica, nunca tinha participado de uma abraçagem em escala comercial, de repente a gente estava fazendo a Vals Petróleo lá. O Zé, a gente já conhecia desde os tempos da Padoca, do Eli Júnior, lá em Floripa. E se encontrava nos festivais e compartilhava dos mesmos ideais cervejeiros. Então a gente confiava nele para fazer uma boa cerveja. Fizeram acreditar, petróleo neles, porra. Bora. Tá bom pra mim, cara. Tá muito bom pra mim. Petróleo foi um sucesso essa noite. A gente abriu a casa tem 5 horas. Desde então a casa tá lotada. Já foi mais um barril de petróleo embora. E assim, pô, não é uma cerveja fácil de se beber. Tá aí um barril embora. É gente pra caralho bebendo petróleo. Depois nós estamos aqui em Curitiba. E daí aqui em Curitiba a gente tinha 50 litros de petróleo no barril e 15 caixas. E daí cada pessoa só podia comprar 3 petróleo. Então em 100 minutos acabaram as 15 caixas e os 50 litros. Né? O Zé não botou uma fé quando a gente fez. Foi mais divertido. Foi legal. A petróleo, ela engole medalhas. É uma cerveja que ela... Em todo concurso que ela entra, ela já causa um certo ofurô. Sempre quando a gente participa de algum concurso, as pessoas perguntam, a Petróleo não ganhou medalha? E a resposta é quase sempre a mesma, sim, a Petróleo não ganhou medalha. É, a primeira medalha que a Petróleo ganhou foi na Soft Beer Cup, com o primeiro lote feito na Vals, com a maior nota do, acho que até então, até hoje, do concurso. Foi 10, 9,5, 9, acho. Dá 97,8 de média, acho. Algo assim. Na história da South Beer Cup, Copa Libertadores da Cerveja, acontece, depois de um festival de Somos Cerveceros, com Brewer da Argentina, aqui no Mar del Plata, em agosto de 2010. A South Beer Cup nasceu por conselho, eu até falaria pressão de um grande amigo da cerveja artesanal da América do Sul e da Argentina, que é o Pete Schlossberg. About 8 years ago, my wife and I came to South America intending to go to school in Buenos Aires to learn Spanish. But while we were here, I wrote emails to the home brew clubs of Buenos Aires. I asked them, are there any new professional brewers in Buenos Aires? And they told us about some of the early brewers. So I asked them, do you talk to the other brewers to work together to lift it up for everybody? And what the early brewers said was, no, we're just doing it ourselves.
the other small brewers are the enemy, we don't want to work with them. In the US, when we started in the 1980s, there was some of that feeling that the other craft brewer was the enemy, but the real enemy was Quilmes. You want to take beer away from the big guy and have the craft brewers rise up. And the way to do that is to meet, talk, share information, solve problems together. But that wasn't happening in Buenos Aires. So in the 4 months we were here, we would go to brew pubs, and I met Leo Ferrari from Antares at the Antares pub in Palermo. I met Martin Boan from the homebrew club Cerveceros Caseros. And when I talked to these two guys, they understood that for craft beer to grow, we have to work together. Cuando voltamos do carro até Buenos Aires, junto com Pete Slover e Randy Mosher, eles começaram a falar: Martin, você tem que fazer uma competição comercial no Sul América. É a única forma de transformar na qualidade da cerveja. E ele incentivou, tentou mostrar para nós que é muito importante colaborar, mas nós temos que escolher os nossos campeões também, porque o consumidor de cerveja precisa saber quais que são as melhores cervejas. E também incentiva a melhoria de qualidade e também uma oportunidade para a gente se juntar e tentar trabalhar os problemas. Aí em 2012 a gente fez o primeiro concurso estadual da Cerva Paranaense, que foi a premiação, foi lá no Hop and Roll, o julgamento e a premiação foi lá no Hop and Roll. Nelson Bacaus Júnior, Luzinho Silveira. Cerveja Fortuna com a galera. É, mestre! Sou Nelson. Muito bacana mesmo esse movimento, essa atitude dos pequenos, dos grandes, todo mundo junto. Então isso demonstra como a cena paranaense vai ainda causar muito no mercado nacional e vai trazer cada vez mais pessoas para esse lado da força. Uma semente muito legal plantada aqui e que já está dando frutos muito interessantes. Muitas pessoas prestigiando, o nível das cervejas está altíssimo. A gente está aqui na base da amizade, todo mundo troca ideia, troca informação. Acho que é uma demonstração de que a gente pode fazer diferente. É muito bom isso. E daí a gente teve a brilhante ideia de... A gente mandou fazer os troféus e mandou fazer um a mais para premiar, para tipo... Premiar o Samuel, dar um troféu para ele. Porque... o serviço prestado, né, cara, a comunidade cervejeira curitibana, né, porque vendia isso pra todo mundo. Então, tipo, quer queira quer não, aquele concurso que tá acontecendo ali é a realização do trabalho do cara, né. É uma homenagem especial pro nosso grande colega Samuel Borges Onofia. Especial pro Borges colocar nessa linha de troféus dele. Samuca é um grande amigo, também com essa mentalidade colaborativa, cara, essa história de abrir a cervejaria e ser uma escola também, disseminar a palavra, que é muito importante, né? A cerveja é sobre dividir. Um grãozinho de cevada você planta, ou vira uma espiga de cevada, ou isso aí uma célulazinha de fermento, vira milhares de células de fermento. A história da cerveja é uma história de generosidade. Eu acho que é importante, assim, eu tenho um papel, como eles estão falando, potencial de catalisar algumas coisas, de apoiar mesmo. Mas eu acho que tem muita gente envolvida, eu acho que a gente tem que respeitar as pessoas, porque não existe uma revolução de um homem só, né? This is the way that beer should be made. Unfortunately, history has created a lot of large breweries that have no idea how to make beer at all. And that's why people think they don't like beer. In reality, they should have beer that's done by craft brewers in small quantities, the way that people want their beer to have. Don't let them tell you that you can't do it just because they say it's wrong, just because they say nobody will like it. The hell with them. Just make it. Make what you want to make and enjoy what you make. You are the future of the Brazilian beer industry! Great brewing nation! Yeah! Oh!
that we need in the craft beer movement. Yeah, can you imagine? É importante que a gente saiba que só há revolução se houver compartilhamento. Se a gente não compartilha, a gente não cresce. E nada melhor do que ter uma demonstração de um compartilhamento imenso. O Greg, do San Diego, da Califórnia, vir nos visitar e prestigiar Curitiba como uma cidade revolucionária da cerveja no Brasil. Cheers! Obrigado, Greg. Ok. E a gente estava ali, a gente ainda não tinha uma empresa, mas a gente queria lançar a nossa cerveja comercialmente, a gente era conhecido no meio, e a gente acabou participando da criação da Proserva, que é a Associação das Cervejarias Paranaenses. Então a gente faz parte da Proserva desde antes da gente ter a nossa primeira cerveja com a marca da Doom sendo lançada no mercado. Pelo fato da gente ter participado dessa reunião, da criação, de sermos associados da Proserva, a gente acabou tendo contato com vários donos de cervejarias, de Curitiba principalmente, né? E acabou que a gente conheceu o Ronaldo e o Luciano, que são os donos da Golden Beer. A Proserva, ela nasceu da junção das micro cervejarias do Paraná. Um ligou para o outro e falou: pô, estamos com um problema semelhante aí. Juntou a Golden Beer, a Klein, a Venske, a Way, a Body Brau, a Bierhoff. Um ligou para o outro e falou: poxa, vamos juntar, ver se a gente forma uma associação para tentar batalhar junto, que a batalha, quando você é pequeno, quando é micro cervejaria, é enorme. Você tem tudo, é difícil. Então não tem ingredientes, não tem material, não tem gente tecnicamente formada, não tem um monte de coisa para fazer as coisas que precisam ser feitas, e tudo é muito caro, tudo é muito difícil, muito tributado. E a ideia era se juntar para ter mais força com o bloco. Quando a gente começou com o Ronaldo da Golden, a conversa evoluiu muito rapidamente. O grande entrave, na verdade, era o registro das cervejas no mapa, porque na época demorava muito. A gente procurava investidores anjo para a nossa cervejaria, e foi ali que a gente achou os caras dispostos a investir na nossa ideia, no nosso conceito, e que acreditam no nosso produto assim como a gente, né? Tanto é que, pô, então aumentaram a fábrica, comprar mais tanque, porque eles acreditam que a coisa vai para frente mesmo. Apesar de a gente já ter a Vals Petróleo, a cerveja é da Vals, né? Apesar da receita ser nossa, é a Vals que cuida de todo o processo, da logística, de vendas. E a gente tinha o intuito de lançar as nossas receitas comercialmente. Quando a gente começou a fazer cervejas na Golden, a gente sempre buscou fazer cervejas diferentes. E cervejas que não tinham estilos parecidos no Brasil. Além da Petróleo, a gente faz a Jan Kubisch, que é uma American Pale Lager de 5,3% de álcool e 53 IBU. É a cerveja da Doom que eu gosto de tomar no dia a dia, que é aquela cerveja que não pode faltar na minha geladeira. Uma outra cerveja que a gente faz é a Grand Cru, que é uma Double Wheat Beer. Ela é uma cerveja que tem 8,8% de álcool, 35 IBU, ela tem um final doce. E é bastante presente as cascas de laranja frescas que a gente usa na cerveja. Quando a gente era caseiro ainda, a gente sempre levou ela para festivais, tinha uma boa aceitação, e era um estilo de cerveja que não existia. Além dessa, a gente tem a Karel Quarto, que a gente lançou no Doom Day 4, no quarto aniversário da Doom, que é uma lager de 8,4%, 84 IBU. Ela é bem amarga, ela tem um caramelo, assim, que você pode sentir, mas o lúpulo é o que rasga mesmo. Eu gosto das cervejas da Doom em geral. Eu acho que a Doom Petroleum é um ícone que existe no Brasil, talvez até fora do Brasil já. Ela representa muito, assim, o movimento cervejeiro. É um ícone da cerveja especial, da cerveja artesanal. Eu acho que é uma puta cerveja. Tem tudo a ver com movimento cervejeiro, tem tudo a ver com fazer cerveja diferente e fazer cerveja com paixão. Eu acho que esse é o grande barato. Pelo fato da gente ter lançado a Doom Petroleum, a gente lançou uma coisa nova no mercado que não, a gente não tem conhecimento que exista em qualquer país, né? A mesma receita sendo produzida por duas cervejarias diferentes, né? E essas cervejas acabam competindo entre elas. A gente participou deste ano do campeonato que teve lá em Blumenau, e as duas cervejas ganharam medalha.
Você vê que o povo gosta mesmo de tomar petróleo. 4 anos depois de apresentarmos a Petróleo no Festival de Blumenau 2010, voltamos para lá, já com a intenção de fazer esse filme, para contar a história da Petróleo e da ebulição do mercado cervejeiro à nossa volta. Eu não estou sabendo do projeto. Craquete gravando. Esse ano aconteceu, inclusive, o lançamento oficial e definitivo e a criação da Associação Brasileira das Micro Cervejarias. Já é a terceira vez que a gente lança a nossa associação. A primeira vez, metade do nosso contingente foi comprado. Depois, mil crises e tal, e agora eu acho que o negócio se aprumou e nós vamos para uma associação perene mesmo, porque pô, foram já 50 e tantos participantes hoje lá na reunião. Junto com as outras cervejarias aí, a gente está construindo aí uma realidade muito bacana, né? A gente está num meio onde existe competição, claro que existe, né? Mas ela é uma competição justa, junto, né? Acho que existem regras bem claras onde todo mundo participa desse mercado de uma forma, sei lá, democrática, né? Justa. As cervejas estão no outro patamar, estão com outro mercado. Novos consumidores, um mercado em crescente ascensão. E hoje é possível você ver uma variedade enorme de American IPA, Imperial IPA, Russian Imperial Stout, coisas que há 10, 12 anos atrás seriam impossíveis de se imaginar. Todos que estão envolvidos nesse mercado estão lutando, suando literalmente, para que a gente tenha um mercado cada vez mais fortalecido, com cada vez mais opções. O que o futuro nos reserva é um prato cheio, assim, uma coisa muito boa. No dia que saiu a notícia na Veja de que a Val tinha sido comprada ou feita uma sociedade com a Ambev, meu celular começou a apitar pra caramba, às 8 da manhã, assim, e eu, nossa, me acordando ainda e sem saber o que estava acontecendo. Daí li a matéria toda e liguei pro Zé, e daí às 9 ia ter um anúncio oficial, daí ele falou, ah não, atendi só você e tal, e daí ele falou, não, fica tranquilo, nada vai mudar, tudo de boa, não sei o que, daqui a pouco eu vou falar ali, depois a gente conversa com mais calma, e meio que foi assim, daí também desligou, e daí ficamos meio sem saber o que estava acontecendo, assim. O que aconteceu da seguinte forma é simples explicar. Todos os ativos que a Vals tinha, todas as marcas, cervejas, tudo que a gente produzia, que a gente já fazia, etc., a gente se uniu com que a Boêmia também tinha todos os ativos, as marcas, as cervejas, etc., e criou uma nova empresa. Nessa nova empresa, eu e o Thiago, meu irmão, somos sócios da cervejaria Ambev, então nós passamos também a ser proprietários da cervejaria Boêmia junto com a Vals. A Ambev entrou de verdade nesse mercado, né? Então já teve entrevista dos presidentes e tudo mais falando que eles vão apostar no mercado de cerveja tradicional no Brasil. Então é normal que eles vão comprar várias cervejarias, né? O fato da cervejaria maior estar se unindo com uma menor significa que eles estão de olho no mercado, eles estão vendo o que o consumidor tem buscado dia após dia. E eu acho que é uma questão de evolução, as pessoas estão evoluindo, o paladar vai evoluindo. Tem uma coisa, cara, assim, a revolução. A revolução devora os seus filhos. Então a gente tem que estar sempre pensando que o mundo é evolução. Hoje em dia eu estou relativizando mais as coisas assim e pensando que desde que isso continue sendo um negócio de pessoas, entendeu? Não seja um negócio onde um quer matar o outro. O Colorado já foi procurado várias vezes e eu penso a respeito, das outras vezes não aconteceu. Pode ser que venha a acontecer. E se os grandões quiserem apostar em pessoas, a gente está dentro. A Colorado está dentro também. A Petróleo, ela foi para a cervejaria Vals um marco. O marco da independência do cervejeiro homebrew. Ela foi um marco da inovação, porque foi a primeira cervejaria que realmente pegou uma cerveja de uma panela, de uma galera que estava fazendo um bom trabalho
homebrew e levou para o público maior. Então, todo investimento que a gente fez junto com a Petróleo, toda a crença que a gente teve desde o começo desse projeto com a Petróleo, ela continua igual. A Petróleo, então, é uma grande marca e que a gente tem muito prazer e amor pela cerveja Petróleo que começou nas panelas da Doom. É, e daí quando a gente levantava essa pulga atrás da orelha de que, pô, se vocês forem vendidos, o que vai acontecer com a Petróleo? É, eles falam, não, isso não vai acontecer e tal, não, é tranquilo, a gente não quer fazer isso jamais, não, a empresa é da nossa família. A Petróleo, ela continua do mesmo jeito. Enquanto a gente fizer parte do conselho da cervejaria, da sociedade, a gente tem muito orgulho de ter a Petróleo no nosso portfólio. You know the story of David and Goliath from the Bible, little guy against the big guy. In some respects, by ABI acquiring Vols and their version of petroleum, with their big size, they can get the words out about petroleum and sell more of their petroleum. What's important for you guys is to let them do that. Let them do that, but promote yourselves as the David against the Goliath and say, yes, there is another version of petroleum out there made by the big company. We're just little guys from Curitiba. We're wild and crazy. We came up with this concept. Sure, you can buy the other version, but we believe our version is more unique and we're the people behind it. And you tell your story. The big guys selling petroleum, they're selling one of 50 beers. It's one of many. This is the core of what you guys are. You need to say, we're little guys, we're different, we created this, and people will get behind you sooner than they'll get behind the product from the big guys. Quando você vê uma grande empresa, ela, a ideia é que ela visa única e exclusivamente o lucro. E eles têm o poder de alterar a receita da forma que eles quiserem. Então eles podem acabar queimando o meu próprio produto. Pensando com mais calma, a gente concluiu que não era mais interessante para a gente estar associado a essa empresa. A gente tentou trazer de uma forma amigável, falar, pô, não precisa acabar com a Petróleo agora, cara. Vamos planejar isso, cara. Fazer daqui um ano, cara. Sei lá, ou até vocês venderem os estoques de vocês. Mas ele realmente não quis. Né, o Zé não quis, de forma alguma, deixar de fazer a Petróleo. Bem, quando a notícia se tornou pública, Vila Elisoa, eles me procuraram para que eu pudesse fazer uma análise do contrato e verificar as possibilidades de rescisão desse contrato com a Vals, porque eles não tinham interesse que a Ambev passasse a dominar a fórmula que eles utilizavam da Petróleo. É, nesse momento, nós passamos a estudar as possibilidades, verificamos lá que uma cláusula previa expressamente a rescisão e estabelecia, além da rescisão, a devolução do valor que havia sido pago e uma cláusula penal que o contrato, infelizmente ou felizmente, não prevê. If you have the option of ending the contract with Vols ABI, then that's great. Then you have the product, it's your product, and you can go to market with whatever your marketing strategy is. That's an opportunity. So you need to think about the trade-offs between Vols still selling petroleum and making awareness, but with your unique David versus Goliath story, that might be beneficial to you. If Vols doesn't sell petroleum anymore, if you break the contract, then you have to figure out how you make awareness on your own from petroleum. You can do that, it'll take time and money. Is that better than letting Vols get the awareness for petroleum out there? That takes more discussion and more thinking, but there's a positive to both sides, and you have to trade off for what you want to do, which positive is better. É, a concorrência entre os dois rótulos eu acho que vai ser bem complicada. A Vals Petroleum, por ser parte de um grande conglomerado, ela goza de todas as vantagens que uma grande empresa tem.
ela tem mais acesso ao governo, tem lobby no governo, ela consegue incentivos para criar uma planta nova, fica anos sem pagar imposto por causa desses incentivos. E sem falar na coisa que é a mais importante, que é a economia de escala. Eles conseguem baratear o custo de produção e, consequentemente, o custo de venda do produto final de uma forma que nenhuma microempresa consegue fazer. Então, o preço da Vals Petroleum tende a ser menor do que o preço da Doom Petroleum. Então, para o grande consumidor, que não conhece as cervejas artesanais, que não conhece a história, que não se interessa por isso, o que ele vai acabar vendo, ele vai ver na prateleira duas Imperial Stout, tem o mesmo nome, ah, que legal, tal, e no final das contas ele vai pegar a que for mais barato para ele, pelo menos a grande maioria das pessoas vai fazer isso. Bem, no primeiro momento, eu até questionei eles como é que a relação entre eles estava, né, a relação deles com a Vals, para que antes de tomar qualquer medida judicial, buscasse uma forma negocial. Né? E de fato eles me disseram que esse era o interesse primordial, tentar resolver a coisa de forma acordada, sem levar até o judiciário. E nós fizemos então uma notificação extrajudicial e enviamos para Vals. Se for existir alguma hora, uma briga, ou alguma forma de querer romper com isso, é dor no coração, porque as pessoas que estão na Doom, elas são minhas amigas pessoais, isso daí não vai mudar. Eu entendo que tudo que for relação comercial, toda relação comercial, ela tem que ser separada da relação pessoal. O amor e o carinho pela receita Petroleum, que se tornou uma receita também da Vals, ele continua, mas eu acredito que tudo possa ser resolvido sem briga e sem problema. Brigar é sempre o pior caminho. Queria fazer alguma pergunta? Pergunta aí, ó, por que que os cabeludos da Doom querem brigar com a Vals agora? Daí eles vão brigar também, né, cara? Já te pedi vezes falando. Por que que os cabeludos da Doom querem agora entrar em brigas judiciais com a Vals? Não quer entrar em briga judicial nenhuma, cara. A gente tá tentando evitar o máximo possível. A gente já falou pra você. Você acha que ainda há a possibilidade de se resolver extrajudicialmente essa questão? Eu não acredito, até porque se houvesse realmente uma intenção dos sócios da Vals, os sócios originais, de resolver isso de forma amigável, isso já se resolveria no máximo com a notificação, né? A partir do momento que houve uma contra-notificação da forma como veio, eu acredito que a via negocial se deu por encerrada. Portanto, a ação que ela busca num primeiro momento é que não se produza mais a nenhum produto à base da fórmula Petroleum e também que suspenda o registro que a Vals tem levado adiante da Vals Petroleum. O caminho que a coisa tomou é totalmente diferente do que era o começo daquilo, que era um acordo entre nós e a família Vals, o Thiago, o Zé, a Dona Stânia e o São Miguel. A expectativa é que a gente vença, né? Porque eu acho que o contrato deixava bem claro que existia essa possibilidade da gente romper unilateralmente se a gente arcasse com as consequências dele, que são todas financeiras, né? Então, acredito que quanto a isso não tem problema nenhum, está depositado em juízo. E aguardar agora, né? Não sei qual vai ser a velocidade disso aí, né? Mas não tem nada a ver com o que a gente está acontecendo no momento. Isso acontece lá em paralelo e não influencia no nosso dia a dia. A nossa motivação é muito maior que essa, né? Isso é só mais um embrólio aí, vai passar e tudo passa e a gente fica, né? Então é isso aí, vamos continuar e metendo ficha na história. Fazer cerveja em casa é conquistar a independência cervejeira. Não é uma tarefa fácil, é como talhar uma amizade. Se descobre os sabores das dificuldades. Assim que foi criada a Petroleum. A união da comunidade cervejeira artesanal foi talhada na busca dos mesmos ideais, superando junto as mesmas dificuldades. Assim que são construídas as grandes amizades. Esse filme é fruto de um esforço coletivo. Somos gratos às milhares de mãos que contribuíram para sua realização. Nunca imaginávamos que a Petroleum se tornaria um ícone da cerveja artesanal. E a responsabilidade de fazer um símbolo da independência do cervejeiro caseiro nos leva a continuar lutando
para a Petroleum seguir independente, como sempre foi. Afinal, o petróleo é nosso.